Chico, para mim, eu acho que é tudo, viu? É amor, é paz, alegria, é uma felicidade total. Ele aqui na Terra, para nós aqui, todos nessa fila, ele é igual a Deus. Não faz mais coisa porque o tribunal de gente é muito. Para mim, o Chico Xavier foi um ânimo, uma renovação, uma... tudo que eu tive de bom. Eu acho ele gente boa. Muito caridoso. Depois de Deus, nosso pai, ele representa o missionário. Pai, meu irmão, amigo, conselheiro. Chico é tudo. Quem é realmente este homem? Em 1932, o Brasil inteiro se assustou com uma história muito estranha. Um rapaz mineiro, de 22 anos, nascido na esquecida cidadezinha de Pedro Leopoldo, acabava de lançar um livro chamado Parnaso de Além-Túmulo. Este rapaz, um tal de Francisco Cândido Xavier, só completara, e com muita dificuldade, o curso primário. E, no entanto, nesta sua obra surpreendente, apresentava 259 poemas assinados pelos mais famosos autores da poesia brasileira e portuguesa. Com um detalhe, todos aqueles poetas, simbolistas, gongóricos, parnasianos, estavam mortos. Mas o rapaz afirmava que os poemas não eram seus. As pessoas bondosas que se reuniam à sua volta, espíritas kardecistas, seguidores do doutrinador francês Allan Kardec, diziam a mesma coisa. Como o Chico, que escreveu o Parnaso de Além-Túmulo durante um ano, poderia compor obras daquela qualidade? Mesmo que ele fosse uma inteligência raríssima, imensurável, não teria cultura suficiente para imitar, com perfeição absoluta, poetas como Castro Alves, Olavo Bilac, Augusto dos Anjos, Guerra Junqueiro, Artur Azevedo. Esses poetas mortos teriam, de alguma maneira, entrado em contato com Chico Xavier e lhe ditado centenas de poemas de técnica perfeita. O Brasil da época, um país agrário, que nem sequer sonhava com a industrialização, um país de bacharéis e literatos, dividiu-se diante do fenômeno. Críticos literários viram-se obrigados a reconhecer que os poemas eram idênticos à obra dos mortos. Outros negavam, indignados, movidos por questões de fé, a possibilidade dos mortos se comunicarem através de um médium. Mas não sabiam explicar cientificamente o que estava acontecendo. A maioria do povo brasileiro resolveu aguardar. E até hoje, mais de 50 anos depois, essa expectativa transformou-se num profundo respeito ao maior mito do país. Um homem simples, que ainda iria causar muitas surpresas e sustos. E que durante todo este tempo, produziu 250 livros, através do fantástico mundo dos mortos. São romances históricos, obras científicas, livros de filosofia espiritualista, livros doutrinários e até livros infantis. E sempre muitos poemas, dos mais eruditos às quadrinhas populares e bem-humoradas. Casamento de quem ama, do mais nobre aos mais plebeus, mesmo florindo na lama, é um lírio do amor de Deus. Alta de Souza. Beleza. Encontrei reencarnada aquela que foi meu bem, mas mesmo em braços de outro, é minha e de mais ninguém. Livro Barreto. A ter de casar no mundo, na afeição assim como é, prefiro ter catapora, sarampo e bicho de pé. Sebastião das Queimadas. E agora, as damas aqui presentes, as gentis senhorinhas e os cavalheiros conhecerão a mais nova obra, moralizante e eclesiástica, é óbvio, do nosso Artur Azevedo. É uma história interessante.
No belo palacete do Furtado, palestrava a galante Mariquita com um pilintra afetado, a Sasca Tita, bacharel de lambido e enamorada. De sobre a grande cômoda bonita, toma o moço um livrinho encadernado, revirando-o nas mãos interessado. Mas a jovem retoma-o muito aflita. Esse livro, Antonico, é meu breviário, diz inquieta. E ele, cínico e falsário, arrebata-o às frágeis mãos trementes. Abriu-o, mais o olhava, mais se ria. Era um compêndio de pornografia, recamado de quadros indecentes. Parnaso de Alentúmulo tem um aspecto paranormal no que tange a diferença entre a cultura do médium que o produziu, especialmente na época em que foi produzida, que ele ainda era muito jovem, e o alcance intelectual de algumas ou de várias poesias que foram psicografadas por ele. A paranormalidade está justamente nessa discrepância extraordinária, fora do comum, entre o conteúdo provável da mente do médium, a sua informação como pessoa humana, e o conteúdo daquilo que ele produziu como poesia psicografada. A paranormalidade está exatamente nessa discrepância, nessa tremenda diferença. Nascemos na mesma época, no mesmo ano, moramos na mesma rua. A primeira mensagem psicografada foi a 8 de julho de 1927. E para que ela se tornasse um livro que tenho até aqui presente, o Parnaso de Alentúmulo, demorou ainda 5 anos. Ele era um rapaz, um menino diferente dos outros meninos todos. Ele não brincava com outras crianças, né? Só se via, ele gostava só de ajudar o pai dele a trabalhar. Bom, naquela época a gente não tinha assim, que ele fosse alguma coisa diferente, não, né? Quando criança assim, parece que tudo é igual, né? O Chico foi uma criança muito sacrificada, que trabalhou numa fábrica de tecidos, onde ele começava o horário de trabalho às 3 da tarde e só largava às 2 da manhã. Serviço que levou até que provocasse nele uma doença. E ele não teve muito contato com estudos, tanto que quando ele começou a receber mensagens psicografadas, ele escrevia nomes que ele não conhecia o significado. E para que ele pudesse saber o significado da palavra, se era certa ou errada, ele apelava para o nosso amigo dentista, Maurício Azevedo, que emprestava para ele dicionários onde ele procurava o significado da palavra. E nenhuma possibilidade de outro meio de instrução ele possuía, pois a biblioteca possível de encontrar era em Belo Horizonte. Naquela época ele já dava sinal de alguma coisa, porque a minha mãe contava que o dinheiro que ele ganhava, ele não gastava. E naquela ponte que tem no caminho da fábrica, ele chegava lá e jogava o dinheiro dentro da água e pedia a mãe dele que viesse buscá-lo. Ele era de família muito católica e ele foi muito católico quando criancinha, muito devoto. A mãe ensinou muito o filho a rezar, a pedir a Deus, a Jesus, a Mãe Santíssima. Então, ele se apelava muito para essas entidades poderosas que o ajudavam. Ele não podia saber o fenômeno que se passava com ele, porque quando criança, com 5 anos, logo após a morte da mãe dele, ele ficou entregue aos cuidados de uma senhora que era madrinha dele. E nesse tempo, ele conseguia ver que ele rezava, pedia, como a mãe ensinava,
E ele conseguia ver a mãe, mas como a mãe havia prometido a ele que não chorasse, porque ela viria, voltava para buscá-lo, que ela ia fazer uma viagem e que voltaria para buscá-lo, ele tinha fé naquilo, confiava na mãe e esperava pela mãe. Assim é que ele via a mãe e não achava que aquilo era nada demais, mas isso proporcionou a ele muitos chamados de atenção por parte da madrinha e dos familiares mais velhos, que achavam que ele estava doido, vamos dizer a palavra mais exata. E um dos padres que aqui vinham ajudaram muito. Um deles ajudou tanto, que pediu ao pai dele que procurasse um meio de tratá-lo com carinho, porque aquilo ia passar. Quando ele se tornou espírita, foi por motivo de doença da mãe, da irmã Maria Xavier, que adoeceu de uma doença que os médicos não conseguiram dar conta de melhorar. Era uma obsessão. Quando ele viu que a família viu que o tratamento médico não levava, após muitos dias de tratamento, não levava a moça à cura, eles apelaram para um amigo espírita conhecido deles, senhor José Hermínio Perácio, que vieram até aqui, trataram da moça e ficaram vendo aí que o problema da moça era uma obsessão, e esse tratamento pôde conseguir a melhora da moça. Os fenômenos paranormais começaram muito cedo com Chico Xavier. Quando ele tinha 4 anos, assistiu uma conversa entre seu pai e sua mãe a respeito de um nascimento prematuro ocorrido numa casa vizinha. O pai, João Cândido, vendedor de bilhetes e loteria, que teve 15 filhos e 2 casamentos, não conseguia entender o fato. Chico interrompeu, disse: "O senhor naturalmente não está informado com respeito ao caso. O que houve foi um problema de nidação inadequada do ovo, de modo que a criança adquiriu posição ectópica." João Cândido se assustou. "O que é isso, Maria?" falou para a mulher. "Esse menino não é nosso. Trocaram ele na igreja quando a gente estava na confissão." Virou-se para a criança. "O que foi que você disse, menino?" Chico lhe respondeu que uma voz lhe mandara falar aquilo. João Cândido continuaria meio desconfiado pelo resto da vida, mesmo porque as vozes jamais iriam parar de dar informações àquela criança esquisita. As vozes lhe ditavam os trabalhos escolares. A professora não sabia o que dizer, além de elogiar o menino. Os colegas riam dele e certa vez o desafiaram a escrever na lousa sobre um tema muito difícil: areia. Todos estavam convencidos de que Chico copiava de algum livro seus trabalhos de redação. Agora seria desmascarado. O garoto escreveu, então, na frente de todos: "Meus filhos, ninguém escarneça da criação. O grão de areia é quase nada, mas parece uma estrela pequenina refletindo o sol de Deus." A esta altura, Chico sentia-se a ponto de enlouquecer completamente. Além de ouvir vozes, via figuras do outro mundo dentro da igreja de Matozinhos, que ele frequentava quase todo dia. Eram seres angelicais que transformavam as hóstias da comunhão em flores luminosas. Essas figuras belíssimas, em cenários de luz irradiada, envolviam grupos de católicos da cidade que haviam morrido há muito tempo, mas que ainda compareciam invisíveis à missa. Invisíveis para todos, menos para Chico. Deslumbrado e assustado com o que via, Chico se confessava e recebia pesadas penitências do padre Sebastião Scarzelli, como rezar 1000 ave-marias para deixar de ser mentiroso. Ninguém o ajudava. João Cândido, o pai, tinha problemas mais graves para resolver. Estava viúvo. A mãe de Chico, Dona Maria João de Deus, morreu deixando 9 filhos. Chico foi entregue à madrinha, que o espancava 3 vezes por dia.
religiosamente. Sua fama de maluquinho aumentava e irritava as pessoas. É preciso se saiba que meu pai não concordava com as minhas informações sobre vozes que eu ouvia. E o sacerdote que me confessava era um espírito de alta elevação. Ele então me aconselhou a aceitar um emprego aos 10 anos de idade, para que meu pai, impressionado com o que eu dizia, não promovesse a minha entrada num sanatório. Eu me empreguei numa fábrica de tecidos aos 10 de idade. Como trabalhava no meio de muito algodão, o algodão afetou os meus pulmões. Fui ameaçado por uma tuberculose e então fui trabalhar no comércio. Trabalhei 6 anos no empório, onde eu era balconista. E depois, aos 21 anos, eu me tornei funcionário do Ministério da Agricultura, tendo sido aposentado na condição de escriturário. Recebo razoavelmente, por mês, vencimentos ou proventos que, para mim que não me casei, dão perfeitamente para que eu viva mais ou menos tranquilo, sem desperdício, sem luxo. Mas me sinto muito feliz, porque, ao que me parece, e eu sinto que isso é verdade, a mim, que me reconheço em total desvalia, a mim que não tenho coisa alguma para distribuir, desde que eu não posso distribuir empregos, não distribuo influência, não distribuo dinheiro, eu não tenho recursos para captar a simpatia de ninguém. E recebo da vida uma felicidade muito grande, porque eu me sinto com os melhores amigos do mundo. Acredito perfeitamente na amizade, porque nada tendo para dar, eu tudo recebo de tanta gente que eu não posso desapontar essa gente boa e dizer que eu sou uma pessoa que sofra, porque minhas doenças são naturais depois dos 70 janeiros de idade. São doenças de coronárias, e muita gente aos 60 anos já tem as coronárias comprometidas, de modo que eu não sou um doente especial. Sou um doente que vivo com muita naturalidade, dentro das instruções dos cardiologistas deste mundo e do outro, que as duas medicinas me ajudam muito. Então, não tendo nada, não sendo nada, me considerando abaixo de qualquer criatura que está vivente na Terra, muito abaixo das criaturas sub-humanas, e Deus me permitir tantos amigos, então eu digo que eu sou muito feliz. E a mediunidade só me deu paz, felicidade, alegria e muita vontade de viver para trabalhar. Até hoje, Chico Xavier reproduziu mais de 600 autores, entre poetas e cientistas, que se expressaram naquelas 250 obras psicografadas, além das mensagens particulares de pessoas mortas para suas famílias. Mais de 20 mil mensagens. Calcula-se que ele passou 100 mil horas da sua longa vida escrevendo em estado de transe. Seus livros já atingiram no Brasil os 4 milhões de exemplares, fora as traduções para o espanhol, o francês, o japonês e o esperanto. Se recebesse pelos direitos autorais, que sempre foram cedidos ao movimento espírita, Chico Xavier seria dono de uma fortuna impossível de calcular. Ele é a maior produção literária nacional, um recorde que dificilmente será batido em quantidade de obras e vendagem, apesar de nunca ter figurado em listas de best-sellers, e nem sequer constar de alguma relação de escritores brasileiros.
Tudo isso já seria trabalho exagerado para um simples mortal. Mas pela sua renúncia compulsória a qualquer espécie de bem material, Chico foi obrigado a trabalhar em outros ofícios. Primeiro, para ajudar a família e sustentar os irmãos menores do segundo casamento de João Cândido. Depois, para sobreviver. Eu buscava ele de manhã cedo, às 8 horas, lá na casa dele, e trazia para o serviço. E levava às 5 horas para casa. E às 4 e sexta-feira, tinha uma reunião com ele, o chefe aí na fazenda, né? E eu que buscava, esperava, depois terminava a sessão e levava para casa dele outra vez. Eu conheci o Chico Xavier quando ele foi contratado para trabalhar nessa repartição, e ele fazia o controle leiteiro aos domingos ali no estábulo. Então, eu era o pesador do leite, e então eu tive contato com ele através de nossas conversas, quando ele apontava os quilos de leite que era ordenhado das vacas. Daí então nós adquirimos uma amizade que daí veio até os 30 anos de serviço nessa repartição, quando eu me aposentei. Teve uma tarde que eu ia levando ele para casa e ele ia atravessando uma cobra assim na estrada. Eu parei o animal e quis matar a cobra, ele não quis deixar. E pediu, não mata não, deixa a coitadinha da cobra embora, coitadinha, não tem culpa. Aí eu atendi o pedido dele, que era muito boa pessoa, muito meu amigo, até hoje somos. Fui, deixei, montei na charrete, toquei com o animal, com a charrete com ele para casa e fui ver para a casa dele. Então ele com seus sapatos amarrados, sempre de paletó, com aquela conversa tão meiga, ele vinha. Quando passava aqui, ele tinha vontade de pegar no sino, porque ele adorava esse sino. Ele que era o nosso lemitivo, ele que nos orientava, que nos aconselhava. Aquela vida dura de servidor público. E eu me lembro até de uma passagem muito interessante com o Chico Xavier, que eram 5 ordenhadores, 5 que tiravam leite, né? E o diretor dava assim, de presente, meu compadre, 1 quilo de manteiga para quem tirasse mais leite. Então, eles me procuravam, porque eu era o pesador, para me ajudar os vaqueiros. Eram 5 vaqueiros, você lembra? Era o seu tio, João, Paulo Gonçalves, Vicente Moreira, Zé Inácio. Já uns 3 já mortos, né, compadre? Não existe entre nós. Mais. E então, eu ordenhava. E então, na hora de eu pesar, de eu pôr o leite na balança, eu puxava a balança um pouquinho, porque o ordenhador me pedia, você podia me dar uma ajuda e tal, para mim ganhar o prêmio esse mês. Então, eu puxava. E ele descobriu o Chico Xavier. Então ele falou comigo, não faça isso, meu filho. Você pode fazer, mas faz com todo cinco. Esse mês você faz com um, mês que vem você faz com outro, mas não. Faz isso para um só. Nós erramos muitas vezes e devemos dar graças à providência divina de encontrarmos amigos que nos advirtam ou que possam até mesmo nos repreender para que cheguemos a um conhecimento mais seguro acerca de nós mesmos. Acreditava que Chico, pelo espírito de bondade que ele tinha, se desse nele um tapa na cara, ele dava o outro lado para receber uma outra bofetada, porque ele não reagia com ninguém. Podia maltratá-lo, ele era aquela pessoa boa, aquela pessoa sem receber qualquer ofensa. Era uma pessoa completamente diferente. Era um ser humano diferente de todos que eu já conheci até hoje nessa idade que eu estou. A paciência não é só uma atitude para com o plano externo da vida, mas também para conosco, para que não venhamos a sofrer desânimo, a sofrer a desistência dos nossos melhores ideais e, sobretudo, a perder o tempo precioso que nos é concedido durante a curta existência que desfrutamos ou que podemos desfrutar sobre a terra. Por isso mesmo, devemos sempre agradecer, mas agradecer de todo o coração, sem qualquer disposição de crítica, de azedume, de irritação ou mesmo de reclamação perante pequeninas alfinetadas que possam surgir em nosso prejuízo dentro do dia a dia. Tenhamos a mente e o coração voltados para o rio das bênçãos divinas
que corre ao pé de nossas vidas, bastando que nos inclinemos um pouco para recolher a bondade de Deus de mil modos em nosso favor, e nós encontraremos mais paciência. No dia a dia, nós somos convidados a exercitar a paciência. Nós entendemos paciência não como uma atitude passiva diante dos problemas. Nós entendemos paciência é o saber entender as dificuldades nossas e do nosso próximo. Então o porteiro novamente gritou colérico: não, vocês vêm aqui é nos trazer muita confusão. E pegou de um cajado e começou a bater em Francisco. Irmão Leão imediatamente tentou tomar a defesa de Francisco de Assis. E Francisco gritou: por favor, não faça isso. Em nome de Deus, não reaja a estes instantes de violência. Eu sempre acreditei no poder do trabalho, sem ambições prejudiciais, porque existem também as ambições nobres. Se nós não respeitarmos o princípio da autoridade na governança dos países, nós não podemos medir a extensão dos disparates que são suscetíveis de aparecer no campo da rebeldia ou da conotação da rebeldia com a política, que é sempre necessária em qualquer país, estejamos dentro dela ou fora dela, todos precisamos de política. Então, creio que os governos merecem e precisam do respeito de seus governados para que o equilíbrio se faça em qualquer nação do mundo. Há quem diga que isso é fascismo, mas não é. É que sem obediência, sem disciplina, eu não creio em progresso algum, porque toda a natureza é uma lição de disciplina. O sol não abandona o seu posto pedindo férias. As árvores não reclamam contra a dilapidação de que são vítimas. Os rios não protestam contra a poluição. Por que que nós, seres humanos racionais, não poderíamos encontrar uma fórmula de harmonização com os políticos que nos governam, agindo de acordo com a nossa consciência, mas respeitando as responsabilidades deles para com a comunidade, para que a comunidade seja também amparada pelas ordenações governamentais. Realismo mágico. Este é o termo que pode definir a atmosfera, os movimentos e os fatos que envolvem o médium. Por exemplo, não é o Chico que tem falado aqui. É Emmanuel. Emmanuel, o espírito guia. Amigo de muitas encarnações, que teria sido o senador romano Publius Lentulus. Os espíritas estão certos disso. E o próprio Chico admite que reproduz automaticamente a inspiração desse espírito superior, de alta hierarquia no mundo dos invisíveis. É o que o nosso Emmanuel nos inspira, nos recomenda dizer. Esperamos que Deus nos ajude para que estejamos com a paciência, tanto quanto a paciência de Deus está permanentemente conosco. Nas recordações de Chico Xavier, o primeiro encontro com Emmanuel, quando o médium completou 21 anos, é uma página digna da mitologia grega. Todos os ingredientes estavam reunidos. Uma paisagem belíssima, a do açude da cidade de Pedro Leopoldo, de águas ainda límpidas na época. Um momento de concentração, pois era ali que Chico se reunia com pessoas modestas da cidade para rezar aos domingos. E o milagre da visão do espírito, vestido em trajes sacerdotais e mostrando um semblante venerável.
Você está disposto a trabalhar na mediunidade com Jesus? Perguntou Emmanuel a Chico. Sim, se os bons espíritos não me abandonarem. Você não será desamparado, garantiu Emmanuel. Mas para isso, é preciso que você trabalhe, estude e se esforce no bem. E o senhor acha que eu estou em condições de aceitar o compromisso? Perguntou Chico. Perfeitamente. Desde que você procure respeitar os três pontos básicos para o serviço. E qual é o primeiro? Quis saber o médium. Disciplina. E o segundo? Disciplina. E o terceiro? Disciplina. Emmanuel, na verdade, estava com ele há muito tempo, protegendo como um anjo da guarda. A ele é atribuída a autoria dos textos mais profundos de Chico Xavier. Primeira vez que ele viu Emmanuel de perto, 4 anos depois que ele recebeu psicograficamente, ele pediu ao Chico, Emmanuel pediu ao Chico, que queimasse aquele volume de psicografia. Logo depois que Emmanuel assumiu a liderança, a polêmica sobre Chico Xavier aumentou. Depois de muitas discussões entre espiritualistas e materialistas sobre o aspecto puramente paranormal de Chico Xavier, as dúvidas permanecem as mesmas. Essas discussões vêm há mais de 50 anos. Todos esbarram num ponto fundamental. Como ele consegue citar, para as famílias que o procuram, nomes de parentes mortos dos quais ele não poderia ter conhecimento? Como ele consegue reproduzir obras de mortos geniais? Alguns que não admitem o espiritismo tentam explicá-lo assim. Chico Xavier tem o dom de ler o consciente, o subconsciente e até o inconsciente das pessoas. No mais, ele é um gênio da imitação. Uma posição equilibrada, no entanto, levará à conclusão de que imitação tem limite, mesmo para gênios. E afirmar que ele lê tão profundamente a complexa intimidade dos seres humanos é dar-lhe um poder maior do que ele próprio admite possuir. É transformá-lo num Deus. A verdade é que não é possível decifrá-lo cientificamente com o conhecimento atual da humanidade. A discussão vira um problema de fé. Há os espíritas, para quem os fenômenos são normais, e há os que não aceitam, mas também não explicam. A hipótese da sua loucura, uma espécie de paranoia ainda não catalogada oficialmente, esbarra nos mesmos problemas. O médium nunca se opôs à pesquisa dos fenômenos que lhe ocorrem. Por outro lado, os pesquisadores não tiveram outra saída. Ou ficavam sem resposta, ou aceitavam a versão espírita. Aqui está o resultado de uma dessas pesquisas. O eletroencefalograma mostra o exato momento em que o médium entra em transe, ou, na linguagem espírita, recebe uma entidade comunicante, como humano. Pelos conhecimentos atuais da neurologia, Chico Xavier seria diagnosticado como um epiléptico. O problema é que o médium mineiro jamais apresentou, em toda a sua vida, sintomas de epilepsia. A pesquisa não seguiu adiante. Estamos em agosto de 1951. Chico recebe, em Pedro Leopoldo, uma visita importante. É Pietro Ubaldi, filósofo espiritualista italiano, autor de um livro famoso, A Grande Síntese, e que possui milhões de adeptos no mundo inteiro. A fama do médium mineiro já havia chegado à Europa, e Ubaldi quis conhecê-lo pessoalmente. O professor Ubaldi iria assustar-se muito nesse dia. Em transe, como sempre, Chico Xavier diz ao professor que o está vendo diante do túmulo de São Francisco de Assis. O professor, perplexo, confirma. Realmente, antes da viagem ao Brasil, visitara o túmulo do santo. Logo depois, Chico Xavier revela que ali, naquele recinto, está presente uma entidade espiritual de nome Lavínia e que se diz mãe do professor Ubaldi. Chama-o carinhosamente de Mio Garofanino, que significa, em português, meu pequeno cravo. O professor, comovido, confirma tudo. E o médium brasileiro
continua a desfiar nomes e fatos que não poderia conhecer. O susto maior foi quando, segundo Chico, aproximou-se um ser invisível dizendo chamar-se Maria e que havia sido irmã do filósofo italiano. O Baldi sentiu-se mal. Realmente havia uma irmã de nome Maria, Maria Ubaldi Paparelli, mas que estava viva na Itália. Todos os presentes à reunião pensaram no pior. Mas a própria entidade, sempre através de Chico Xavier, esclareceu ao professor que ela fora também sua irmã, mas que deixara a terra quando Pietro ainda era uma criança. Aí, o famoso espiritualista confirmou. Ele já não se lembrava desse fato. Foi emoção demais para Pietro Baldi e para todos os presentes. E não poderia haver local mais apropriado para tantas provas da sobrevivência da alma, ou da mente, como os espiritualistas modernos preferem definir. Aliás, essas novas concepções sobre alma e mente mudam radicalmente o conceito de extraterrestre. De minha parte, considerando a existência das entidades espirituais desencarnadas, sinto que elas são também seres extraterrestres. Esse alarme todo a respeito de companheiros extraterrestres sobre a Terra, para mim não tem significação, porque os espíritos aparecem, personalidades humanas perfeitas, materializadas. A minha visão ou a minha condição de discernimento há mais de meio século. Então eu sinto que eles também são extraterrestres, porque eles habitam cidades organizadas, talvez muito mais bem organizadas do que as grandes cidades super organizadas da Terra. Chico Xavier passou toda a sua vida convencendo os céticos e materialistas que a aventura da vida não termina com a morte do corpo. E como se não bastassem as provas literárias da psicografia e dos mortos que, através dele, conversam com os vivos, o estranho mineiro e seus assessores etéreos resolveram materializar suas provas. Algumas foram fotografadas. Esta mulher chama-se Ana e foi materializada em Pedro Leopoldo em 1954, numa das sessões dirigidas por Chico. Esta e outras fotos estão no livro Materializações Luminosas, escrito por um delegado de polícia, Rafael Américo Ranieri. O médium que está fornecendo o ectoplasma, substância sutil que molda a figura do espírito, foi o mais completo médium de efeitos que já surgiu no Brasil. Um homem modesto, chamado Francisco Lins Peixoto, o Peixotinho. A materialização, o espírito se condensa, ele adquire uma condensação, de modo que ele apareça, é ele mesmo, diretamente. Agora, usa o material que é do médium e uma parte dos assistentes, é o que se chama de ectoplasma. Ectoplasma é a matéria que todos nós temos, e o médium tem maior quantidade. Então o espírito se apropria dessa matéria e forma o seu organismo e vem conversar com a gente. No caso do Peixotinho, por exemplo, os espíritos apareciam iluminados. Iluminava um salão de 25 metros quadrados, escuro, ficava completa claridade. Desde que surgiu, no século passado, na França, o espiritismo é violentado por grupos de charlatães e ilusionistas que se aproveitam da possibilidade dos fenômenos para ganhar dinheiro. Mas, destas fotos, nenhum espírita duvida. Simplesmente porque foram atestadas por Chico Xavier em pessoa, de próprio punho e assinando embaixo. Os estudiosos do fenômeno chamam atenção para os detalhes da formação destes corpos fantásticos, como a cabeça de um espírito conhecido apenas como Pinheiros. No começo da materialização, a cabeça de Pinheiros está do tamanho de uma cabeça de bebê, porém com os traços de adulto que ele tinha em vida, na época em que se despediu deste planeta.
Temos uns 3 anos, eu conversei com o Chico, da possibilidade de realizar alguns trabalhos de materialização, porque ele não quer aparecer nesse campo, porque Manuel proibiu o Chico de realizar materializações. Mas eu tenho certeza que ele contribuía com uma quantidade grande de ectoplasma, além da assistência espiritual de que ele dispõe e pode ajudar. Agora, os assistentes também cooperam com a parte do ectoplasma. O Chico tem várias mediunidades, ou por outra, a mediunidade dele é muito polimorfa. Ele, naturalmente, a mediunidade mais acentuada dele é a de psicografia, mas o Chico apresenta, por exemplo, clarividência, clareaudiência, ele pode ver e ouvir os espíritos. Além disso, ele possui a faculdade de sair fora do corpo, desdobrar-se. Não é bem uma mediunidade, mas é uma faculdade paranormal que inclui, naturalmente, os fenômenos paranormais. E, finalmente, o Chico apresenta a faculdade de materialização. Ele pode provocar materializações, ele produz ectoplasma. E, finalmente, ele tem uma mediunidade raríssima, que é justamente a de xenoglossia, falar línguas estranhas, línguas estrangeiras. Vim me recorrer ao Chico Xavier como uma última tentativa minha de conseguir, por pequena notícia, 5, 3 linhas que fosse, a respeito do meu marido, que foi assassinado pelas costas com 3 tiros. Falei sobre o desencarne do meu marido, as ameaças sofridas, e ele anotou simplesmente o nome, a mensagem. Ele traz uma parte assim muito linda, em que pede a mim fé e coragem, e que não fique assim a respeito dos processos e nos autos que ele atuava, que da parte dele não seria possível ele alterar nada, e sim de Deus. E ele está aprendendo, então, com isso, que tudo isso está relacionado às reencarnações anteriores que ele deve ter assumido. Para eu crer que realmente era ele que estava escrevendo, ele me chamou Darling, usou frases corriqueiras e comuns que nós trocávamos em inglês. Nós usávamos o inglês, normalmente, assim, em pequenos recados, que nossa vida foi levada, assim, a fazer uso dessa linguagem para que pessoas, então, assim, estivessem por perto, não viessem a saber, né? Frases naturais e íntimas. E no final da carta assina da maneira que eu o chamava, Lely. Eu sinto ainda muita emoção ao contar, mas eu sinto que eu vou ter de agora em diante coragem, que é o que eu realmente vim encontrar na carta dele, pedir coragem e mais força para eu viver meu dia a dia, porque eu não consegui viver até agora. Eu comuniquei ao Chico do falecimento da minha mãe. No dia mesmo eu recebi simplesmente uma pequena mensagem dizendo que ela se encontrava em refazimento espiritual, que precisava de muitas preces, e através das nossas preces diariamente, eu especialmente, e da minha esposa, tentamos fazer o melhor possível. Daí depois, no dia 22 de... não lembro bem a data. 6 meses depois, nós recebemos a primeira mensagem psicografada em italiano. Coisa inédita que Chico até então nunca tinha psicografado em italiano. Então ele nos dizia que se encontrava sob orientação espiritual, estava sendo ajudada espiritualmente, que estava muito ligada a nós, especialmente ao meu pai, à minha irmã, que eu tenho uma irmã que se encontra na Suíça. Então, a primeira mensagem que eu recebi, observei um fato assim estranho no modo do Chico segurar o lápis. Porque todas as mensagens que ele estava psicografando, ele tinha uma posição. Quando veio a mensagem da minha mãe, observei que ele segurou o lápis
com o dedo indicador e o médio. E o lápis estava inclinado. E eu senti uma vibração dentro de mim, estava afastado. E de fato era a mensagem da minha mãe. Esse é um dos cartões postais, onde tem a assinatura dela. E essa seria uma das mensagens que coincide com a assinatura dela. E mesmo assim, as palavras assim, que ela dizia para nós, tem muita coisa na mensagem que dá a entender claramente que são as próprias palavras delas nas cartas que ela dizia para mim. Arilene Aron recebe mensagens em inglês, Hortêncio Saulo em italiano. E a família israelita Mushkat recebe em hebraico, misturado ao português. Boruch Daim Emes, escreveu esse rapaz, Roberto Mushkat, entre dezenas de outras expressões em hebraico. Baruch Daim Emes significa abençoado seja o juiz da verdade. A família teve de aceitar a real sobrevivência de Roberto, morto no dia 14 de março de 1979. A família está certa de que ele habita um novo plano mental, um outro estágio do seu desenvolvimento como ser racional, inteligente. Mas onde estão esses mundos distantes para onde todos nós iremos um dia, segundo Chico Xavier? Na sua vastíssima obra psicográfica, há um livro chamado Evolução em Dois Mundos, que Chico escreveu em dobradinha com outro médium psicógrafo, o médico Valdo Vieira. O livro descreve, numa linguagem essencialmente científica e complexa na maioria das suas páginas, a relação entre o mundo físico que habitamos e o mundo espiritual para onde iremos um dia. E esse livro, cuja autoria foi atribuída ao espírito André Luiz, traz muitas respostas a certas indagações existenciais dos seres humanos. Para onde iremos? O livro esclarece. Para idearmos, de algum modo, a grandeza inconcebível da criação, comparemos a nossa galáxia a uma grande cidade, perdida entre incontáveis grandes cidades de um país cuja extensão não conseguimos prever. Tomando o Sol e os mundos, nossos vizinhos, como apartamentos do nosso edifício, reconheceremos que, em derredor, repontam outros edifícios em todas as direções. Acestando instrumentos de longo alcance da nossa sala de estudo, perceberemos que a nossa casa não é a mais humilde, mas que inúmeras outras lhe superam as expressões de magnitude e beleza. Aprendemos que, além da nossa edificação, salientam-se palácios e arranha-céus como Betelgeuse, no distrito de Órion, Canopus, na região do navio, Arcturus, no conjunto do boieiro, Antares, no centro de Escorpião, e outras muitas residências senhoriais, imponentes e belas, exibindo uma glória perante a qual todos os nossos valores se apagariam. Por processos óticos, verificamos que a nossa cidade apresenta uma forma espiralada e que a onda de rádio, avançando com a velocidade da luz, gasta 1.000 séculos terrenos para percorrer-lhe o diâmetro. Nela, surpreenderemos milhões de lares, nas mais diversas dimensões e feitios. Instituídos de há muito, recém-organizados, envelhecidos ou em vias de instalação, nos quais a vida e a experiência enxameiam vitoriosas. Também na área científica, o suave mineiro de curso primário teria muita coisa a revelar. A poesia de Chico Xavier contém algumas antecipações, não técnicas no sentido lato da palavra, mas antecipações em que se veem claramente proposições da física moderna. É um fenômeno paranormal, porque os conteúdos da mente do Chico, em absoluto, não podem, de forma alguma, ter equivalência daqueles conteúdos científicos que aparecem nas suas obras.
Eu posso dar um exemplo aqui muito interessante, lendo um trecho de uma poesia psicografada por ele, cujo título é O Homem Célula. Eu vou ler apenas os quatro primeiros versos. Homem, célula ainda escravizada nos turbilhões das lutas cognitivas, egressa do arsenal de forças vivas que chamamos estática do nada. Aqui é muito interessante acentuar que essa poesia foi escrita muitos anos passados, na mocidade dele, e a física apresenta atualmente, nas suas posições mais recentes, a física das altas energias, estudos sobre a possibilidade da energia do espaço vazio. Aquilo que chamamos de nada contém, segundo a física, um potencial tremendo de energia, uma energia quase infinita. As teorias modernas da eletrodinâmica quântica, e lembrando aqui John Archibald Wheeler, apresenta uma imagem da nossa realidade, a nossa realidade subjacente, como uma grande espuma de mini black holes e mini white holes, espuma quântica formada por luz praticamente capturada por si própria. E o Chico tem uma expressão num dos livros dele, também muito interessante. Não é uma poesia, mas é um livro psicografado por ele, em que ele fala que os físicos mais modernos irão descobrir que a matéria não é nada mais, nada menos do que luz coagulada. De maneira que o Chico, nas suas psicografias, antecipa bastante, antecipa muito aquilo que a física vem descobrindo, vem trazendo a lume e mostrando como possibilidades futuras. Estática do nada, a energia tirada do vácuo. Francisco Cândido Xavier faz, de vez em quando, revelações ligadas a personalidades internacionais. Uma das mais conhecidas é a revelação feita em 1936 e envolvendo uma das notícias de maior repercussão do século. O sequestro do bebê Lindbergh, filho do primeiro aviador a cruzar o Atlântico, o norte-americano Charles Lindbergh. O menino sumiu da residência do casal Lindbergh em 1932 e o mundo inteiro se preocupou. O sequestrador exigia $100 mil para devolver a criança. Mas as negociações não deram certo e dias depois, o corpo de um bebê foi encontrado morto, identificado como o filho de Lindbergh. A polícia e a opinião pública, revoltadas, logo encontraram um acusado. O carpinteiro alemão Bruno Hauptmann, que negou sua culpa até o momento de ser executado na cadeira elétrica em abril de 1936. No livro Palavras do Infinito, psicografando o escritor Humberto de Campos, Chico Xavier afirmava que Bruno Hauptmann era inocente. Quase meio século depois, em 1981, surgia esse homem, Kenneth Kevin, afirmando ser o filho de Lindbergh e exigindo reconhecimento público. Foi instalado um processo judicial contra o estado de Nova Jersey. Afinal, Chico tinha razão. Tragédias pessoais, superpopulação, guerra nuclear. A todos os povos do mundo, Chico Xavier tem alguma coisa a revelar. Nos impressionamos com o número dos habitantes da Terra, mas sim com a disposição daqueles que governam os países supercivilizados ou supercultos. Se eles puderem sofrer os embates das próprias paixões e continuarem mantendo a estabilidade da paz, cremos que a Terra tem possibilidade para manter um número muito mais elevado do que 10 bilhões de habitantes. Agora, a guerra é um problema dos governantes
e dos interesses das nações chamadas superpotências. Vamos pedir a Deus que todas elas possam nos proteger, a nós outros, os habitantes desse planeta, para que essa calamidade seja evitada a tempo. O próprio Chico sempre se dá como exemplo vivo da única saída possível para os sofrimentos da humanidade: a caridade. Ele é a caridade em pessoa. Além de todos os direitos dos seus livros doados a entidades beneficentes, além da consolação pessoal às famílias de milhares de mortos, Chico Xavier distribui pessoalmente alimentos, brinquedos e até dinheiro a centenas de carentes. Faz parte da sua rotina, assim como escrever livros e receber mensagens. Chico é auxiliado por multidões de adeptos espalhados pelo Brasil, todos empenhados em levar adiante sua obra beneficente e seus conceitos religiosos. E é por isso, sobretudo, que os seus críticos não têm como atacá-lo e negá-lo. Mesmo que não acreditem no que ele prega e revela, a maioria absoluta dos brasileiros, de todas as religiões e escolas filosóficas, o respeita por sua dedicação anônima ao próximo. Para nós, a doutrina espírita é a revivescência do cristianismo primitivo. É Jesus que volta ao mundo através da doutrina espírita para consolar, instruir, libertar o homem do seu materialismo, provando a imortalidade da alma através de um fenômeno mundial que nós chamaríamos de um Pentecostes universal pelos processos da mediunidade. É o Consolador prometido pelo Senhor e é para nós a terceira revelação. Creio que a criatura justa e caridosa, a bem dizer, quase que não precisa de um rótulo religioso, porque ela já está em afinidade com as leis universais do bem eterno. Agora, todas as criaturas professando a doutrina espírita, seria uma pretensão muito grande de nós outros, os espíritas, se estivéssemos com essa lembrança infeliz, porque comunidades existem profundamente diversas umas das outras, com rituais, com princípios, com até mesmo com dogmas e determinadas ordenações que separam os crentes uns dos outros, uma separação suposta, porque no fim todos chegaremos aos mesmos resultados, que é a vitória do bem. Agora, nós não podemos exigir que um hinduísta, ou que um israelita, ou que um islamita venham a ter a obrigação de acreditar como nós acreditamos. Absolutamente. Agora, o Espiritismo será, sem dúvida, uma legião de criaturas que tiveram coragem de se desvencilhar de muitos tabus, de muitas ilusões, de muitos enganos, de natureza religiosa mesmo, embora o nosso respeito por todas as religiões, e que estão procurando o caminho mais fácil de viver e de conviver neste mundo com a poda de todos os conflitos e atritos que possamos evitar para sermos felizes. Somos uma minoria muito mini. Eu tenho muita afinidade com Chico Xavier e tenho, assim, muita penetração junto a ele. E, assim, eu consigo levar as mães que pertem os filhos, que geralmente quase que uma infinidade delas já foram comigo lá e receberam mensagem. Mas eu continuo no trabalho. Trabalho para a caridade, faço. A gente faz aquilo que pode. Mas a minha meta
Eu sempre digo, a gente era uma família muito feliz. Eu tenho 3 filhas maravilhosas, tenho um marido, tenho uma vida social mais ou menos bem. Sabe, se o Augusto não tivesse partido, eu não estaria nisto. Só voltei a este trabalho, a esta caridade toda, porque foi a perda dele. Esta mulher, Yolanda César, é uma das muitas pessoas ricas que acabaram se dedicando à assistência social após receber uma mensagem através de Chico Xavier. O médium nunca faz distinção entre ricos e pobres, mas lembra sempre que a responsabilidade dos ricos é muito maior e que a aplicação das suas fortunas lhe será cobrada do outro lado da vida. Yolanda recebeu do filho, Augusto, dezenas de mensagens publicadas em vários livros do médium. Augusto acabou se transformando numa espécie de secretário espiritual de Chico Xavier nos recados aos mais jovens. Nesses recados, mais um fenômeno da psicografia. Chico recebe engíria, como neste trecho. Se você entrou em fria e sacou a jogada, não deixa a cuca fundida. Põe atenção uriçada no trabalho e mande a bola pra frente. Se você tomou algum catiripapo, larga aquela bronca. Ofereça malêmio, casca de ferida. E fique na sua, mandando aquela brasa. Se você vive na pior, matando cachorro a grito, não seja menino de mão grande, encare a pedreira com vontade para não se embananar entrando na canória. Se a peça fina se mandou para longe de você, não busque encher a cara, nem procure a erva mágica. Faça sempre mais força e fature sucesso. Se você caiu na fossa, esqueça perereco e pichações e mostre peito e raça naquela base diferente, dando duro na vida e confiando em Deus. Como Yolanda, a mãe de Augusto, muitos pais e mães acabaram convertidos às ideias espiritualistas. Afinal, eles tiveram a maior de todas as provas. Meu filho faleceu num acidente ferroviário, indo para a faculdade de Mogi das Cruzes, no dia 8 de junho de 1972. Então, me aconselharam a ir ao Chico Xavier, embora tenha ido em outros lugares, não tenha tido êxito nenhum. Fui ao Chico Xavier e lá chegando, só em dar a mão ao Chico, eu senti que a coisa estava mudando tudo, sabe? Mudou de repente, assim, em questão de minutos, eu notei que a coisa ia mudar para mim, a vida ia mudar, como de fato mudou. Passei a sentir mais a vida, a interessar mais pela vida, porque até aí pensava em suicídio. Da casa do meu sogro no cemitério, eram 2 quarteirões, eu ia no cemitério 2 vezes por dia. Aí eu pensava só em suicídio. Daí, quando foi ao Chico, nunca mais pensei nisso. Só pensei só em melhorar, e progredir. E comecei a trabalhar. E hoje estou dentro da sociedade, do meu trabalho, normalmente. Graças ao Chico, graças a Deus. Meu filho conta que ele continua estudando e que ele fará com as mãos dele o que o pai queria, com as mãos do pai, o que o pai queria que ele fizesse aqui. Quando ele tinha 8 anos de idade, mais ou menos, eu chamei ele assim, perto de mim, e disse: José Roberto, eu queria que você fosse médico para cuidar das crianças necessitadas, mas sem cobrar. Apenas para cuidar das crianças que eu vi morrer amigo e você vai cuidar sem cobrar nada. Tudo aquilo que você precisar de um consultório, carro, uma casa, quando você casar, eu darei tudo para você. Mas sem que você cobre dos necessitados. E ele concordou com isso. Mas minha mulher não sabia nada disso, nunca ficou sabendo nada disso. E quando ela trouxe a mensagem de Uberaba, que ela leu esse trecho, aí eu achei que realmente o Chico é autêntico. Tenho aprendido nesse tempo todo que a mensagem é um fator de
informação segura para reconforto e condução espiritual da criatura dentro do seu próprio lar ou dentro do seu grupo social. Porque essas mensagens, pelo menos as que acontecem por meu intermédio, elas definem, explicam e simplificam o ensinamento de Jesus Cristo e compreendemos como sendo o maior vulto que já passou e que brilha sobre a terra, ensinando-nos a arte de viver e de conviver. E essas mensagens nos ajudam, de todo modo, a evitarmos as calamidades individuais, como sejam o suicídio, o homicídio, o desânimo, a irritação, o ciúme, a intolerância, a intransigência. São males que nós, às vezes, não recenseamos, mas que nos perturbam profundamente a vida. E essas mensagens nos vacinam contra esses males íntimos. Eu perdi meu filho num acidente de automóvel. Ele estava sozinho no carro dele e o ônibus entrou no carro dele. Ele sofreu acidente no dia 25 de outubro, ficou na UTI até 12 de novembro, foi o dia que ele desencarnou. Nós não pudemos fazer uma visita para ele, nada. Não pudemos conversar com ele. A gente ficou quase louco. Então, quando eu posso, eu sempre vou no Chico. Mesmo que eu não receba uma mensagem, está sendo um pouco difícil receber mensagem, eu não tenho muita oportunidade lá no Chico. Mas uma notícia que eu tenho, eu já venho feliz para casa. Umas linhas que eu trago, eu já me conformo, já está tudo bem. Eu sabendo que está tudo bem com ele lá, eu já fico feliz. Ele não quis comentar o acidente na mensagem. Ele não quis comentar. E apesar de ele ter tido um acidente tão grave, ele diz na mensagem que foram apenas uns arranhões que sararam muito depressa. Que para mim se acalmar, que estava tudo bem com ele. Eu, no começo, fiquei feliz porque eu esperava demais essa mensagem. Para mim, essa mensagem foi tudo. Eu agradeço ao Chico demais, demais, porque essa mensagem me trouxe à volta. Porque se não fosse essa mensagem, eu acho que eu já teria morrido. Ele citou a avó, o avô, a minha mãe, que ele chamava, eu sou filha de estrangeiro, ele chamava a minha mãe de Baba. E na mensagem ele chama a minha mãe de Babinha. Foi um gesto carinhoso dele. Eu ainda quero mais outra mensagem, porque é quando eu sinto forças para viver, sabe? Ser minha garota. Ele é tudo, ele representa tudo. Depois de duas mensagens que a gente recebeu linda do meu primo, sabe? O Chico nem sabia nome, endereço, nada da gente, sabe? Foi um desastre. Perdemos ele em Curitiba. Minha tia saiu de Londrina, veio aqui. Quando chegou, faltava duas pessoas para ela falar com o Chico, ela desmaiou, tiraram ela. O Chico não sabia nome do meu primo, não sabia dela, nada. Aí a gente se sentiu revoltado, tava aqui, né? Você vê, é duro, a gente viaja mil tantos quilômetros para vir até ele. E chegar, a gente imaginava que tinha de dar nome, endereço, acho. Isso tudo depende do alto. Se a pessoa estiver preparada, não precisa. Isso vem com o tempo, como diz o Chico. Mas aí a gente ficou. A primeira mensagem nós recebemos essa, que é a segunda. Inclusive, nessa mensagem, ele cita que a minha prima está grávida. Estava grávida de 3 meses e a gente não sabia, sabe? Ela já tinha feito os tratamentos com o médico, então nem ela mesma sabia. O trabalho de Francisco Cândido Xavier na Terra está dividido em 3 fases. Na primeira, a produção de livros, entre as décadas de 30 e 50. Na segunda, fenômenos de efeito físico, como as materializações, uma fase mais curta. E, de 15 anos para cá, o médium tem se dedicado, sobretudo, às mensagens pessoais. E a Associação Médico-Espírita do Estado de São Paulo chegou a elaborar estatísticas dessa terceira fase da missão de Chico Xavier.
inúmeras evidências de que o comunicante possui uma personalidade própria. Na pesquisa que foi referida, nós podemos observar que em 95% dos casos, Chico Xavier não conhecia a entidade comunicante. Nós pudemos também levantar os dados e obter frases, estilos, palavras comprovadas em 40%, 30% e 25% dos casos. Ainda nós tivemos dados interessantíssimos, por exemplo, nós tivemos 52,5% de assinaturas idênticas, 22,5% semelhantes e as outras diferentes. Nós podemos também constatar uma outra evidência bastante importante, reconhecida pela família e pelos familiares. Não houve erro em 100% dos casos. Nós tivemos também outro dado muito interessante apresentado, que nos documentos, cartas, em 27, 43% dos casos, havia frases inteiras, o estilo todo do comunicante. Isso para comprovar que o banco de memória continua o mesmo no espírito comunicante. E isso traz evidências muito profundas e muito interessantes da sobrevivência da alma e que nós entregamos com muito prazer àqueles que desejarem compilar estas pastas junto conosco e conosco estudar. Em 1958, Chico saiu de sua cidade natal, Pedro Leopoldo, e foi morar definitivamamente em Uberaba, a 350 quilômetros, no mesmo estado de Minas Gerais. Um dos motivos dessa mudança é que Pedro Leopoldo, com 30 mil habitantes, não mais comportava tantos fenômenos. E o médium e sua família também não suportavam mais o assédio de dezenas de jornalistas do mundo inteiro, e nem todos bem-intencionados. Esta é a Pedro Leopoldo de hoje. Dos grandes centros. Um comércio movimentado, uma mistura de raças. O próprio Chico Xavier, aliás, é o brasileiro puro. Os traços somados do europeu, do negro e do índio brasileiro. Cidade que vive da indústria têxtil e da fabricação de cimento. Todos têm saudades de Chico Xavier. Sobretudo o comércio, que sentiu muito o sumiço de milhares de turistas fiéis de Chico. O médium, no entanto, deixou a sua marca na cidade. A marca mais característica, a caridade. Hoje, o Centro Espírita Luiz Gonzaga, onde Chico Xavier se formou no kardecismo e desenvolveu sua mediunidade, é mantido por José de Paulo Virgílio, um amigo de muitos anos. A mesma história. Os amigos invisíveis do médium salvaram José de Paulo Virgílio de uma gangrena. E daí? Aí me levaram para o hospital, o médico olhou e falou assim, olha, isso aqui é um caso muito sério de cirurgia, porque partiu o osso e todo o tutano do osso saiu. Puseram atadura e me levaram para casa. Quando foi no outro dia, estava tudo azul o pé. E o médico chegou, olhou outra vez e falou assim, olha, a senhora tem que dar resposta hoje porque está um assunto perigoso, está em um assunto de engranguena. Tem que cortar o pé. A minha senhora não admitiu. Falei, o que eu quero fazer com um homem aleijado?
a vida tão difícil como nós estamos. Então ela disse assim, eu disse para ela assim, ó, o Chico passa aí na porta todo dia para ir para a fazenda, cerca ele, pede ele para olhar, para me olhar. Então ela cercou ele, foi, virou para ela, falou assim, ó, minha filha, eu estou atrasado, mas você fala com o Zé Paulo que eu vou rezar. Daqui até chegar no serviço eu vou orar para ele. Mas amanhã eu prometo de passar aí. Então, naquele dia, naquela hora, eu deitado, a cama era unida na janela da rua, a charrete parou, ele desceu ele com a mesma quantidade, com aquela papelada. Ele não entrou lá dentro. Ele chegou da janela, me olhou lá na cama, conversou um pouco comigo, e virou e falou assim, olha, meu filho, Deus é muito grande. Você vai sentir que a presença dos amigos maiores vai te ajudar e você vai vencer isso. Naquela noite, eu dormi bem, pude alimentar e o pé desinchou um pouco. O médico voltou para saber a decisão. Minha senhora falou assim, ó, doutor, não vamos mais, eu não quero que opere o pé do meu marido. Não quero que opere o pé do meu marido. Então, o médico foi, olhou e disse assim, uá, o que que a senhora pôs que o pé desinchou? Não está mais azul. A infecção baniu. À medida em que ia ficando bom do pé, José de Paulo Virgílio começava a se interessar pelos trabalhos espíritas e frequentar as sessões. Era um assistente comum, um aprendiz, até que recebeu a maior responsabilidade da sua vida. Ele virou para mim e falou assim, José Paulo, vamos ali? Foi assim, vamos aonde? Vamos ali beber um cafezinho. Então eu saí com ele, ele agarrou no meu braço, me deu o braço. E eu virei e falei assim, dois homens dados o braço no meio da rua, isso até é uma vergonha, isso aí. Eu. Então, saiu ele agarrado no meu braço e fomos conversando. Chegou ali diante, ele mandou botar o cafezinho, nós tomamos o cafezinho. Ele foi, virou para mim e falou assim, Zé Paulo, logo à noite você pode dar um pulo no Luiz Gonzaga para nós conversar? Eu falei, posso? Isso tudo foi tudo nós dois. Então, quando ele estava para ir para Uberaba, nós lá íamos tomar café na casa do André. Era às 2:30 da madrugada. Francisco Cândido Xavier virou para mim e falou assim, Zé Paulo, esse trabalho todo vai ficar sobre a sua responsabilidade. Eu falei, Chico, como é que eu vou fazer com esse povão? Ele falou, não, vai ficar sob sua responsabilidade. Emmanuel está me dizendo que você vai tomar conta desse trabalho, mas você não tem direito de pedir um tostão a ninguém. A providência divina de Deus e de Jesus vai pôr tudo nas suas mãos para você distribuir com esse povo. E esse povo é esse que estão aí, é sopa, é tudo, é enxovaizinho, é tudo. Eu já estou com meus 39 anos nessa luta. Há mais de 20 anos, a cidade de Uberaba tem a honra de guardar essa unanimidade nacional. Uberaba, cidade famosa no Brasil pela sua criação de zebu, possui 200 mil habitantes e uma infraestrutura suficiente para receber todos os que procuram o médium. São milhares de pessoas que viajam, às vezes milhares de quilômetros, sempre à espera de uma mensagem de um morto querido, ou de, pelo menos, uma palavra de consolo. É um privilégio conseguir um lugar dentro da pequena casa transformada em sede do grupo Espírita da Prece. Esse movimento acontece todas as sextas-feiras e sábados, quando se realizam as sessões públicas. E
quando Chico Xavier surge, faz-se um silêncio emocionado. A sua figura não é apenas carismática. A sua presença provoca uma emoção indefinível. E é aí que se compreende a sua indicação, em 1980, ao Prêmio Nobel da Paz. Tarde iniciada as nossas tarefas da noite. Rogando a Jesus que nos envolva em tua paz, hoje e sempre. A mesa do Centro Espírita da Prece está tomada por médiuns. Alguns psicógrafos, como Chico. Durante alguns minutos, a mesa e a assistência, dentro e fora da sala, permanecem em silêncio e oração. O médium vai se concentrando. Todos esperam um momento em que ele pega no lápis para receber as mensagens. É o momento exato do maior fenômeno de psicografia de todos os tempos. Pelos laços do Espírito, pois todo aquele que faz a vontade de meu Pai, que está no céu, é meu irmão, minha irmã e minha mãe. De O Livro dos Espíritos, página 330. Limite do trabalho, repouso. A pergunta 682. Sendo uma necessidade para todo aquele que trabalha, o repouso não é também uma lei da natureza? Sem dúvida. O repouso serve para a reparação das forças do corpo e também é necessário para dar um pouco mais de liberdade à inteligência, a fim de que se eleve acima da matéria. E assim, amados irmãos, iniciando as nossas tarefas da noite, após muitas horas de trabalho, o médium chama uma das famílias presentes para receber o recado de um parente morto. Desorientados, indagando por que a luta tem sido grande para enxugar-lhes o pranto e venho pedir-lhes. Coragem e fé em Deus. Recebam os queridos pais do meu coração, todo o coração do filho e companheiro de sempre da Dizinho. E as minhas orações, sempre o dia está perto de amanhecer e Chico acaba de trabalhar cerca de 14 horas, o que é absolutamente incomum para um homem de mais de 70 anos. Ele entrou quase carregado na sessão. Entre outras doenças, sofre de uma angina que o impede de falar muito. Pois Chico Xavier, após todo esse tempo, parece remoçado, falando alto, brincando com os presentes, contando piadas e causos, como todo mineiro do interior. É um verdadeiro milagre físico
e visível. No final da sessão do Grupo Espírita da Prece, explode toda essa alegria. Todas estas pessoas receberam o maior dos presentes, a alegria de viver. Mas, muito mais que isso, elas estão convencidas de que a morte é vida. E quem não se convence ao receber o recado de uma mãe, de um filho, de uma pessoa querida, citando nomes e fatos só conhecidos na mais total intimidade? Quem não se convence que depois do fim do corpo há um futuro? Futuro além do espaço, do tempo, das galáxias. Um futuro que a nossa pobre mente não consegue conceber, mesmo que recorra à fantasia. Para esse mundo fantástico que Chico Xavier nos revela, o bebê está vindo cumprir uma missão a que ele próprio se propôs, ou que lhe foi imposta do outro lado da consciência. Do ponto de vista do espírito, da mente liberta, a vida é uma espécie de morte. A vida, tal como a conhecemos materialmente, não passa de um claustro, uma prisão. A consciência subjugada por um corpo mortal, limitado. Uma pena que temos de cumprir para que consigamos progredir e nos aperfeiçoar para a verdadeira vida. Mas, para atingir a felicidade total do espírito liberto, há algumas regras. Uma delas é a de que temos de esperar, pacientemente, que o nosso ciclo na Terra se acabe, naturalmente, quando Deus nos chamar. Para Chico Xavier e o Espiritismo, o inferno não é eterno, mas ele desabará sobre todo aquele que tentar romper o equilíbrio entre Deus e a natureza. O maior castigo que alguém pode se dar é cometer o suicídio. E a regra fundamental para que se atinja a felicidade futura está contida numa única palavra: amor. Se eu fosse alguém, se eu tivesse influência, se eu pudesse realizar alguma coisa em benefício da comunidade, e se eu tivesse a menor autoridade para fazer isto, eu apenas repetiria para mim mesmo e para todos os nossos irmãos em humanidade, de todas as terras e de todos os idiomas, aquela palavra, aquelas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque amor com esquecimento de si mesmo. Porque amor nada pedindo para si. O amai-vos uns aos outros foi superado pelo amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Amar alguém ou alguma causa sem pedir nada, sem esperar o pagamento nem mesmo da compreensão da inteligência do próximo, então é trabalhar por uma humanidade mais feliz, por um mundo melhor, pela extinção das guerras e pelo incentivo do progresso em bases morais convenientes para que nós todos estejamos no melhor lugar possível que possamos ocupar no campo da vida humana, servindo ao Pai, ao Criador, a nosso Senhor Jesus Cristo e a todos os princípios cristãos, ou mesmo aos princípios mais nobres de outras religiões, para que, com o respeito mútuo, possamos vencer todas as barreiras e amar
como o amor deve ser consagrado entre nós. Isto é, amor sem recompensa. Porque todo amor que é possessivo, infelizmente, ainda é um amor muito parente, de grande parentesco com o amor dos animais. Quem é o Chico Xavier para a senhora? É um grande homem da... Ah, não entendo.